Sociedade civil exige governo labele taka matang konaba problema stok ai moruk mamuk ia fasli dari Saudi Sirah. Diretor Executivo Yayasan Hak Feliciano da Costa Rouzo atu exigência ne relaciona o problema e moruk nebe continua sai preocupação ba sociedade, mas be ministra Saudi continua takatilo no matan. Ya, kusu atu ministério relevante, leleu baixo ministério da saúde, atu toma consideração o insama que atu bele, justifica, que clarifica baixo sociedade toma, razão saída maca carig até a data, né, iha centro sira iha território laran toma, né, nebe mac to agora sira o bele atu acesso baixo ai moro, medicamentos. Então, a ONU ainda não é prejudica até a visita nínia comunidade sira iha área rural. Nunemos, diretor executivo Fontil Valentim da Costa Pinto, russo Ministério da Saúde atuhalo intervenção, onde facilita médico no enfermeiro Sira, nune belefo atendimento de a comunidade. Eu me recomendo a tebes, e danei ho, ho saída oito anos matéria do Ministério da Saúde favorida, que tem que halo intervenção imediata ruma, para ita bele facilita itine médico sira bele halo sine canar um dia. Também itine médico, enfermeiro sira mos ema, e sira sila bele halo milagre, vai ir com condição sira bele facilita esse serviço lá em Lima. Nebe a musu tebes, a Ministério da Saúde, bele buca meus oi, halo samak bele segura kata itine facilitar a saúde sira, e aí moro no instrumento sira selo que nebe que bele facilita médico sira esse serviço. Mas que companhia Salimago retan contrato a tu hatama ai moruk item matus tolu, tu agora foi hatama ai moruk item ruanulu resincia, no consumaves item hatnulu resinen, no necedak bela resolve preocupação paciente sira nebe la iakpit a tu sosa rastica ai moruk, no dificulta pessoal saúde sira a tu halo atendimento ba paciente sira. Azinha Lola, Dilma Suzeti, GMN.